Hello guys, how are you today? I hope you are feeling great. Yes, like me. Okay? Guys, let's start one more bilingual class now. Let's go. In this video, you will need your book and your pencil. Oh, I forgot. Your eraser too. Okay? Pessoal, nesse vídeo, vocês vão precisar do livro, do lápis e eu esqueci, da borracha também, ok? Organize your materials, organize your desk and pay attention in this class, ok? Pessoal, organize seus materiais, a sua mesa e vamos para mais uma aula e vamos prestar atenção. Yes, this class is very, very important. Uhum. Today, you will learn to use the verb can and can't, okay? To ask and answer about animals. Hoje, você vai aprender a usar o verbo can e can't para perguntar e responder sobre animais. Yes. So, guys, let's go. Let's study. Let's go. Are you ready? Yes. Okay. So, can I start? Oh, yes, I can. Very good. Você está pronto? Então, eu posso começar? Muito bom. Sim, eu posso. Então, vamos lá. Oh, guys, I used this verb. Yes. I used the verb can in my sentence. Yes, in my question. Olha, pessoal, eu usei o verbo can na minha frase. Sim, acabei de usar aqui na minha pergunta. Can I start? Eu posso começar? Então, vamos lá. O verbo can, ele significa poder ou conseguir. In this unit 4, we are learning about animals. So, my examples, I use the animals, ok? Pessoal, como na unidade 4 nós estamos aprendendo sobre os animais, nos meus exemplos eu coloquei alguns animais. Let's read this example. Look. Owl can fly. Do you remember what is owl? Você lembra o que é owl? Coruja. Então, coruja pode voar. Yes, coruja consegue voar. Very good. This sentence is affirmative sentence. Essa frase é uma frase afirmativa. Ok. And negative. A negativa vai ser can't. Não pode. Não consegue. Look at this example. Olha o exemplo. Owl can't swim. Coruja não pode, não consegue nadar. Yes, very good. Now, guys, let's read the other examples. Let's read this sentence in this chart. Agora vamos ler outros exemplos, essas frases aqui nesse quadro, ok? Please, open your book, okay? Page 49. Look at the page 49. Tudo bem, pessoal? Abra o livro na página aqui, ó, 49, okay? Let's read. What can a bear do? O que que um urso pode fazer? It can swim. Ele pode nadar. It can't fly. Yes. No. Ele não consegue voar. Ok. Então, aqui nós temos a frase na afirmativa. It can swim. Ele pode nadar. E na negativa. It can't fly. Ele não pode voar. Ok. Next sentence. What can owls do? O que corujas podem fazer? They can fly.
Corujas, elas podem voar. They can't climb. Elas, as corujas, não podem escalar. Ok. Next question. Próxima pergunta. Can a penguin jump? O pinguim pode ou consegue pular? Jump? Yes, it can. Sim, ele consegue. Ou sim, ele pode. Affirmative. Ok. And negative. E a negativa, como é que fica? No, it can't. Não, ele não pode. Não, ele não consegue. Aqui nós temos uma outra forma de usar o verbo can. Aqui nós estamos iniciando a pergunta, tá bom? Next question. Can lizard swim? Do you remember what is lizard? Você lembra o que que é lizard? Very good. Perfect. Yes. Lagarto. Can lizards swim? Lagartos podem nadar? Yes, they can. Sim, eles podem. Or, no, they can't. Não, eles não podem. Ok? Guys, let's practice. Pessoal, vamos praticar. Ok? Let's go to activity 10. Complete the sentence. Use can or can't. Atividade 10. Complete as frases. Use can. Affirmative. Pode, ok? Or can't. Negative. Não pode ou não consegue. Let's go. Number 1. Ducks and sea lions. Can or can't swim? What is duck? It's an animal. O que que é duck? É um animal. Pato. Very good. Patos e leões marinhos podem, can or não podem, can't swim. Try to do it. Tente fazer. Now it's your turn. Agora é a sua vez. Can, very good, of course. Patos e leões marinhos podem nadar. Very good. Number 2. A shark can or can't climb a tree? Tubarão pode ou não pode subir uma árvore, escalar uma árvore? Now it's your turn. Let's go. Look at the answer. Can't. Yes, it's impossible. Não pode, é impossível. Então, número 2, tubarão não pode subir numa árvore. Number 3, a giraffe can or can't rip the leaves on the top of a tree? Try to do it. Look at the answer. Can, yes, uma girafa ela pode pegar as folhas, leaves, no topo de uma árvore. Ok. Number 4. A penguin can or can't fly. But a toucan can or can't. Pinguim pode ou não pode voar? Try to do it. Can't fly. But a toucan. Mas e o tucano? O tucano pode voar? Yes. So, can, affirmative, or can't, negative. Look, can, yes. Toucan can fly. Tucano pode voar, consegue voar. Very good. Number 5. A parrot can or can't talk. But a lizard can or can't. Try to do it. Look at the answer. A parrot can talk. Papagaio pode falar. E o lagarto? Can or can't? Look at the answer. Can't.
Já o lagarto não pode, ele não consegue falar. Yes, very good. Let's practice more. Vamos praticar mais? So let's go to activity 11. Look at one. Write questions and answers. Add one of your own. Atividade 11. Olhe o número 1. Look at one. Write questions and answers. Escreva perguntas e respostas. Adicione uma, que seria lá o número 5. Veja aqui que o número 5 não tem nada nesse número 5. Por sua conta própria. Você é que vai fazer. Ok? Let's go. Number 1. Aqui nessa atividade, nós vamos aprender e relembrar onde que os animais vivem. Onde que os animais moram. Look at number 1. Where do bears live? Onde os ursos vivem? Do you remember? Look at the answer. Yes, I'm going to help you. Eu vou te ajudar. Bears live in the forest. Yes, very good. Aqui, pessoal, a gente vai, na hora de responder, a gente precisa começar a responder. Primeiro, a nossa primeira palavra vai ser o animal. Qual animal? Sobre qual animal que nós estamos falando? O número 1 não são os ursos? Bears. Então, nós vamos começar a frase com eles. Ursos live. É viver, vivem. E onde que eles vivem? Where do bears live? Onde que os ursos vivem? In the forest. Então, essa vai ser a sequência da nossa resposta. Na verdade, das nossas respostas. Primeiro, o animal. Depois, a palavrinha, o verbo viver. E depois, o local que eles vivem. Ok? Number 2. Where do penguins live? Try to do it. Yes, don't forget the sequence. Animal, verb to live, and where, the place. Ok? Não esqueça a sequência. Primeiro, o animal. Depois o verbo que é viver, live, e depois o local que ele vive. So look at the answer. Penguins live in the ice and the snow. Pinguins vivem no gelo e na neve. Very good. Agora, o número 3, nós já temos a resposta. Precisamos fazer a pergunta, ok? Guys, try to remember what animals live in the ocean. Yes, sharks, whales, fish, very good. Pessoal, tente se lembrar quais animais que vivem no oceano. Tubarões, baleias, peixes. Ok. So, try to do it. Okay? Try to do the number 3. Tente fazer o número 3. Look at the answer. Where do sharks live? Onde que tubarões vivem? They live in the ocean, okay? If you wrote whales, no problem. Where do whales live? Se você escreveu baleias, não tem problema. No lugar do tubarão, do tubarões que está no plural, você vai colocar whales no plural também, ok? Let's go number 4. The answer is they live in the rainforest. Número 4, a resposta é: eles vivem na floresta chuvosa, rainforest. Try to do it. The answer is. A resposta pode ser. A resposta é: Where do parrots live? Onde que papagaios vivem? They live in the rainforest. Yes, can be. Eles vivem em floresta chuvosa. Pode ser. Very good. Now, number 5. You have to write the question and you have to answer your question. Ok? No número 5, vocês vão ter que escrever uma pergunta iguais os números anteriores. E vão ter que responder essa pergunta que você escreveu. Tudo bem? Try to do it.
Yes, look at my answer. Look. Where do camels live? Onde que os camelos, onde que camelos vivem? Look at my answer. They live in the desert. Eles vivem no deserto. Very good, guys. Third grade. That was it for today. Okay, don't forget to study. This content is very important. Pessoal, terceiro ano, por hoje é só. Não esqueçam de estudar que esse conteúdo ele é muito, muito importante para vocês. Ok? Bye bye and see you next class. See you next week. Bye bye.